Dividida, fazendo o jogo acontecer no campo adversário. E mais importante para mim, ele ganha um jogo num campo difícil, depois de toda aquela descarga física e emocional dos 5-0 da Libertadores, e principal, num jogo que ele precisou de meio time vindo do banco no meio do segundo tempo, porque fisicamente já pesava. E o interessante é o seguinte, dá pra gente dizer que era um jogo de resistência do Bragantino, O Bragantino, não esse Bragantino, né, que faz a pior campanha do segundo turno do Campeonato Brasileiro. A pior campanha do segundo turno é do Bragantino. Mas o Bragantino original em casa é um time que vai marcar pressão ao adversário e que vai impedir que o adversário se instale no campo de ataque. Não conseguiu fazer isso com o Botafogo, até tentou em determinado momento. Botafogo empurrava o Bragantino para trás. E a derrota foi dramática, hein? Sim. Se o Corinthians venceu o Cuiabá, fora de casa, o Bragantino entra na zona do rebaixamento. Entra. Pela primeira vez. Pela primeira vez, isso. E vamos combinar, assim, tá merecendo, não tá jogando bem. Se a gente pega o rendimento do Bragantino, é um dos piores do campeonato nesse segundo turno. Uhum. A pontuação da partida da 20ª rodada não deixa a gente mentir. Mas essa questão que o Mansur citou do banco é tão importante porque, à medida em que no momento em que o Arthur Jorge começa a fazer as substituições, é o momento que equilibrar ali no segundo tempo, em meados da segunda etapa, a partir das entradas do Eduardo, do Tiquinho, do Matheus Martins, do Oscar Romero e do Matheus Ponte, foram os 5 jogadores que saíram do banco atrás, já tinha bola tirada em cima da linha pelo Eduardo Santos, o Jadson tirou a bola no início do segundo tempo. Se olhava o Luiz Henrique dando momento no jogo, estava claro que ele estava exausto. Porque o ritmo, não só pela parte física, mas a questão mental também. E o Bragantino é uma equipe que, mesmo mal, ela joga a intensidade do jogo para cima. É um time muito, muito jovem, né? Ele é adversário, tem que fazer isso também, senão ele vai acabar sendo dominado. Então o Botafogo acabou reagindo muito bem nisso. Só para pontuar e até corroborar o que você estava falando antes, acaba sendo um grande prejudicado nisso por ele não ter conseguido pontuar. A gente pega as quatro últimas rodadas, Fortaleza perdeu 2 vezes e empatou 1. Então talvez se tem pelo menos mais uma vitória, não estou nem considerando o jogo de hoje contra o Palmeiras, mas em alguma dessas rodadas anteriores, Fortaleza já a gente pudesse estar falando hoje de 3 clubes lutando de fato ali pelo título brasileiro. O Arthur Jorge escalou os titulares, né? Nós temos um trecho aí da entrevista coletiva do técnico do Botafogo. Muito clara, aquilo que nós procurávamos cá era vencer. Sabíamos as dificuldades que íamos ter, porque este Red Bull é uma equipa que tem boas individualidades, mas nós sabíamos daquilo que precisávamos, aquilo que é estes últimos 24 pontos de campeonato, e era para nós muito importante vencer. Parte daquilo que é também a ambição da equipa, poder estar vivo nesta competição, manter este primeiro lugar, ficar dependente de si próprio para poder atingir o seu objetivo, o que me parece ter sido bem mais conseguido e dominado por nós próprios, e onde acabamos por, já muito perto do fim, de fazer aquilo que nós produzimos, aquilo que nós criamos, aquilo que nós trabalhamos dentro de campo, onde fomos uma equipa muito competente e, acima de tudo, me pareceu ser mais forte durante que façam falta para o jogo. Não tenho intenção de olhar para o jogo de uma forma, não posso estar a fazer algo contrário àquilo que digo. Vamos para disputar o jogo. Sabemos também daquilo que é a necessidade que a equipe possa ter em termos daquilo que são as opções, e essas opções vão muito em cima daquilo que é estes dias que nós vamos ter de intervalo. Está a perceber qual é o estado físico dos atletas, qual é a fadiga que têm, há jogadores que fizeram 3 jogos consecutivos. Há uma série de fatores que nós temos que avaliar e eu hoje não posso de forma alguma dizer é que vamos com todas as armas que nós tivermos à disposição para podermos vencer também o jogo no Uruguai. Ficou claro aí, né? Teve um corte para outro e ele começa a resposta com um não. E o não é assim, você vai poupar. A pergunta é, você vai poupar alguém? Não. Vou escalar todo mundo que eu achar que faz falta para o jogo. É, mas aliar o estado físico do jogador e ver quem está melhor. É óbvio que... Mas assim, eu não tenho poupar por poupar. Não. Não fez. Não vai. Talvez o que tenha chegado mais perto foi o Juventude fora de casa. É um poupar com avaliação. Vamos dar uma olhada? Vem cá, você está exausto, né? Tá em campo? Barreto, eu acho que tem outro detalhezinho aí que a gente não pode desconsiderar pelo contexto desse jogo. Botafogo tem 5 atletas pendurados com cartão amarelo. Eu não levava nem... Qual é o clima que o Peñarol vai criar para esse jogo? A gente debateu isso na redação. O histórico recente, ele indica que coisas diferentes podem acontecer. Palmeiras foi jogar lá contra o Peñarol em 2000. Palmeiras dentro de campo e o pau cantou. Lá em 99, o Flamengo venceu o Peñarol pela Copa Mercosul, entrou até o time de futsal dentro de campo para juntar o jogo. Se você tem uma confusão generalizada, a tendência... E aí você...
tem o prejuízo que o Peñarol não vai ter, porque o campeonato acaba para ele no meio da semana, salvo uma hecatombe. É... Que não vai haver. Não vai haver. Naquela conta do, é futebol, tem que esperar os 90, mas a gente vai esperar os 90 minutos para confirmar a classificação do Botafogo. É isso. Né? Então, acho que o planejamento desse jogo tem classificação, porque isso praticamente não há, mas em relação ao futuro da competição. Até porque... E ele vai ter uma outra situação que vai ser difícil mais adiante, a jogar, entre aspas, a decisão do Campeonato Brasileiro, na véspera da viagem para Buenos Aires, para jogar a final da Libertadores. Há 4 dias da final. É a mesma semana. É. O Botafogo viaja 27 para jogar 30. Isso. O Rizek trouxe uma informação no Seleção essa semana, dando conta de que o Botafogo, muito provavelmente, Botafogo e Palmeiras seria na terça. Se a gente pega os outros anos em que clubes brasileiros estiveram envolvidos na final da Libertadores, você tinha sempre um dos final no sábado. E aí esse jogo contra o Palmeiras. E aí a gente tem que considerar também a seguinte situação. O Botafogo abriu 3 pontos para o Palmeiras, mas vamos imaginar... Sexta rodada. Tem 1, 2, 3, isso. Tem 4 jogos até lá. Vamos imaginar que o Botafogo e o Palmeiras vençam esses 4 jogos. Uhum. A situação é a seguinte: se o Palmeiras passa o Botafogo, muito provavelmente, porque igualaria o número de vitórias e hoje o saldo de gols do Palmeiras é superior ao do Botafogo. Né? Então, tem que eles possam levar um segundo amarelo ou serem expulsos num jogo como esse, mas tem que pensar também no Campeonato Brasileiro, né? De tentar abrir mais margem ainda para ter um jogo mais confortável. Botafogo. Pegadinha nessa história, que é assim, quando o Botafogo empatou com o Grêmio, depois o Palmeiras empatou com o Bragantino, o Botafogo empatou com o Criciúma, o Palmeiras hoje empatou com o Fortaleza, e nem empate esse confronto direto. Porque com 1 ponto de vantagem, ou com 3, e o saldo contra o Botafogo, de toda maneira, o Palmeiras depende da vitória. Com o Palmeiras empatando com o Fortaleza, é, entre aspas, o direito a ter um tropeço de empate até o confronto direto, para permanecer se empatar o jogo com o Palmeiras. Essa é a matemática que não se alterou até agora nessa sucessão de tropeços que um e outro foram tendo rodada após rodada.